Não, eles foram autorizados, né, gente? O quê? Eles foram autorizados, né, gente? É verdade. Caramba, pra cá, pra cá. A mente vai fazer o errado, né, pro cara? Olha só o espaço que tem pro pedestre andar. Só faltou fazer assim. Você que massa as coisas. Sabe, aí. Subindo pra você. Tá. Põe. Tacar fogo no mato. Quem sai correndo assim, derrubando tudo. Deixa esse rastro assim. Cuidado, meu bem. Alguém passou por aqui e fez o estrago. Botaram a culpa no cavalo. De que é isso? De cavalo que não é. Que já sabias que às vezes eles não entraram por ali? Quando eu e o Nonato e a Gabi a gente veio, tem muita trilha que dá pra Selpa. É? Dá pra Eletro. Não sei lá. O Ceasa. Dá pra colocar pra nós. Tá aí. Vou bem aqui na beira. Ó, esse aqui é o Lago do Tinga, que é esse um dos lagos que abastece a cidade de água potável, água tratada, e depois eles mandam pra sujar de novo no estuco. Chega em casa toda suja a água. Muita matéria orgânica, tem uns peixinhos. Cuidado pra não cair na água, depois. Chegou a tropa, gente, eu sou duro de roer. Pega ou pega geral, também vai pegar você. Tropa de elite, eu sou duro de roer. Pega ou pega geral e também vai pegar você. Tropa de elite, eu sou duro de roer. Pega ou pega geral, também vai. Fê. E de lá, o que tem? Só trilha para baixo. O cara tava na trilha de bike perigoso. Ele tava sozinho com um monte de equipamento, sem tecnologia. Aí ele fazia assim, hike. Aí ele corria da gente. Olha, ele levou acho que, sei lá, uns 15 minutos pra gente alcançar ele correndo. Foi mesmo? Correndo, ele corre pra. Passando o cone, é trilha pra quem quiser caminhar. Tipo aquele carinha, acho que ele vai lá para na estrada da Ceasa. É? Mas é muito longa. É a mesma coisa, acho que. Vocês foram lá de bicicleta? Fomos. Foi lá que vocês encontraram o cara e falou que não, tá nem na metade ainda. Sim. Acho que chega quando a gente chegou aqui, foi como se a gente tivesse chegado lá, gente, de alívio. Aham. Uhum. Ego, sério. Muito, vai, vai, vai.